Fala galera do canal Carro de Garagem, estou aqui invadindo o canal de vocês simplesmente para mostrar umas coisas muito interessantes que, para quem não sabe, eu sou o Glenn, moro aqui na Europa, tenho um canal também no YouTube chamado Scuderia Garage, te convido a conhecer, e hoje a gente vai mostrar para vocês o Corsinha. Sim, lembra do Corsinha? Exatamente, por aqui ainda temos ele, 0 km, e é isso que a gente vai ver hoje. Se liga só, essa cor aqui, basicamente a mesma do Astrão aqui, muito bonito, é um carro bem engraçado, né? Você ainda consegue enxergar um Corsinha nele, só que ao mesmo tempo ele é meio que, diria que um Onix, não sei, ele não tem as proporções de um Onix, ele parece ser um pouquinho mais altinho, o Onix tem aquela cara um pouquinho mais baixinho, de carro mais esportivinho, e aqui não, aqui a gente tem um clássico Corsinha, só que evidentemente com as tecnologias que aqui é extremamente comum para eles, que para a gente simplesmente não entende porque que não tem no Brasil. Na verdade a gente entende, assim, é custo, mas que aqui é bem comum. Você consegue pagar ele 136 euros por semana, para quem não sabe que a gente ganha por semana na maioria das empresas. Olha só, sensor dianteiro, olha que rodinha bonitinha. E se liga, Corsinha com disco nas quatro, olha que chique. Bom, vamos lá, começar aqui pela dianteira. Esse aqui é uma motorização, esse aqui tem uma motorização 1.2 a gasolina, petrol, vocês podem ver aqui. E olha que engraçado, vamos comparar aqui com o Astrão. O Astrão, ele tem esse vinco aqui bem no meio, e olha lá, a criança aqui também tem esse vinco. É como se fosse uma marca registrada desses últimos modelos dele aqui da Opel. Grade aqui com alguns detalhes cromados. Esse farolzinho bem invocadinho, com esse detalhezinho aqui que me lembra Audi, mas enfim. Fog lights, que eles chamam, que é basicamente o farol de neblina, com sensor dianteiro. Rapaz, aqui é um Corsinha, mas o Corsinha aqui é ordinário. Vamos lá. Aqui o teto dele é todo preto. Aqui o retrovisor segue esse mesmo desenho, todo preto, com um LEDzinho aqui repetidor de seta na lateral. Um cromadinho aqui, só para dar aquele charme. E esse aqui, como eu falei, 0 km. Entrega mais ou menos essa motorização uns 100 pocotós. 100 pocotós num Corsinha, né? Ainda mais em 2020, é pouco, mas é 1.2, né? Traseiro aqui, lanterninha bem básica, bem simplesona. Aqui a nossa nomenclatura e aqui o símbolo da Opel, escrito aqui bem sutil, Opel aqui em cima, com o fundo em black piano. Olha aqui, sensor de estacionamento traseiro, já não é muito e não é muito incomum, vai, no Brasil. E olha só, não parece um Peugeotzinho, cara? Inclusive um 208, algo do tipo. Bom, não sei se vocês sabem, mas eu acredito que esse carro divide plataforma com ele, tá? Mas enfim, olha só, que linhas fluidas, né? Ele tem um vinco bem marcante, que inicia aqui na porta. Olha só, ele vai seguindo, vai seguindo, vai seguindo, faz uma curva muito louca aqui. E parece que o carro meio que foi desenhado num túnel de vento, um Corsinha, hein? Outro detalhe aqui de trás, olha só. Um spoilerzinho, um aerofóliozinho, para deixar o carrinho charmoso. Particularmente, olha, eu sei, aqui vocês são todos fãs de Opel, todos fãs de Chevrolet, mas sendo bem sincero, a frente desse carro até que eu achei bem bonitinho, mas a traseira, desculpa galera, não achei tão interessante. Deixa aí nos comentários o que que você achou, seja sincero, seja sincero. Vamos lá, abrindo aqui, eita lasqueira, apertadinho, hein? Não temos nenhum tipo de apoio de braço aqui, mas olha lá, mesmo esqueminha ali que segue mais ou menos no Astrão. Tecido aqui no centro e couro Isofix com, evidentemente, os três apoios de cabeça. Interior bem clarinho e o material do teto é bem, bem pobrinho, tá? Nada muito sofisticado como lá no Astrão, que também é claro, mas é bem macio. Tudo aqui é plástico. Maçaneta seguindo o mesmo padrão lá do Astra, com um aço meio que acetinado. E vamos aqui para a dianteira.
que é aqui onde o bichinho chama a atenção, galera. Inclusive, vocês vão perceber algumas semelhanças com o Onix que a gente tem aí no Brasil, se eu não me engano. Esse controle aqui é exatamente o mesmo do Onix. Deixa aí nos comentários, eu não tenho certeza. Vocês que conhecem bem, deixa aí nos comentários. Aqui nós temos os controles da altura, né, do facho do farol, bem clássico, isso não é novidade para ninguém. Aqui um detalhe em plástico, meio que uma coloração, um chumbo pigmentado, infelizmente a GoPro não vai pegar, mas é pigmentado, bonito. Não é soft touch, nada aqui, somente aqui. Aqui é um corinho para apoiar o braço. Controles aqui, lembram de algum carro que utiliza esses comandos? Se lembra, deixa aí também nos comentários. E vamos partir aqui para a cabine. Vamos lá. Deixa eu fechar aqui a porta para ficar mais confortável. Olha o painelzinho ali, acendeu. Depois eu vou mostrar para vocês. Calma lá, vamos por partes. Olha o apoio aqui de braço. Móvel. E bem pequenininho. Vamos lá, GoPro, ajuda nós aí. Não quer ajudar não. Mas é bem pequenininho, tá? Apoiozinho de braço, vamos ver se tem regulagem de altura. Não tem nem regulagem de altura, tem não. Mas olha lá, é nisso que eu falo. Se vocês acompanham o meu canal, Escuderia Garage, vocês provavelmente já viram uma avaliação que eu fiz de uma T-Cross aqui, com motorização 1.0, turbinho, e eu me impressionei muito com o tanto de tecnologia que tem. E realmente, até nesse Corsinha, ele conseguiu me surpreender bastante. Vamos lá. Ele é simples, tá? Não tem muito, é um Corsa. Mas, olha só, detalhezinho cromado aqui, dois porta-copos com porta-objetos aqui. E olha lá, primeira coisa que falei, olha, bacana. Interessante, tecnologia, né? Câmbiozinho de 6 marchas, grande pra caramba. Tá dirigindo o caminhão. Aqui um start-stop. Aqui o assistente de faixa, tá? Ele não deixar você sair da faixa. Aqui vocês já sabem o que é, sensor de estacionamento. Volantão aqui, volantão básico, mas aqui ó, couro e bem macio, bem macio mesmo, que vocês não vão ter noção. Mas extremamente macio. Aqui um cromadinho no meio. Aqui bem basicão assim, os controles são de plástico, bem basicão mesmo. Mas é multifuncional. Aqui vocês têm um controle de velocidade, né, o famoso piloto automático. E olha só, vamos lá, deixa eu pegar aqui a chave da criança. Por quê? Olha só, Corsinha compartilha no botão, irmão. Coisa boa, né? Tecnologia, na maioria dos casos, a gente curte, né? E vamos lá. Aqui, ar-condicionado, um porta-objetos que não sei por que tem um desenho. Pera aí que eu vou pegar a lanterna aqui. Puta, eu tô sem lanterna. Mas tem um desenho aqui de um tubarão. Agora o porquê? Faço a menor ideia. Aqui a multimídia. Vamos ver, daqui a pouco eu vou tentar, já que a chave tá aqui. Vou dar uma acendida aqui no painel. Aqui, ó. Nós temos, olha, um LED e acende bonitinho. Ó, individualzinho aqui também. Bonito, hein? Show de bola. Vamos ver? Aqui tem... Olha, ele é bem clássico mesmo, né? Olha. Os bancos aqui. Bonito. Porta-objetos aqui. Não, deixa eu ver. O que, que é aquilo? Ah, tá. Para desligar o airbag, não tem iluminação, não. Tem iluminação, não. É isso mesmo. Somente isso. Bom, vamos lá. A chave tá ali. Não vou pisar em nada para não ter o perigo de ligar o carro. E vamos apertar aqui. Pimba. Nada acontece. Pimba de novo. Oh, acendeu, hein? Olha, olha, opa. Musiquinha aqui. Olha, que bonito. Olha o contagiros aqui, peraí. Olha só, rapaz. Enjoado, hein? Contagiros aqui. Luzinha de injeção. Brincadeira, o carro não tá ligado, não. Aqui provavelmente deve ser pelo controle de cruzeiro, deve colocar a velocidade que você programou aqui. Olha só que basicão, engraçado, né? Vamos tentar ter algum tipo de acesso aqui, ou não vai ter? Não vai ter, não. Bom, mas olha, bonitinho, né? Vamos ver se a gente consegue ligar essa mídia aqui.
Eu não posso ligar o carro. Então, infelizmente, não vai ter como eu mostrar isso pra vocês, não. Queria... Opa! Ah, tá, ó. Esse carro conta com um sistema de economia de bateria. Então, infelizmente, ele não deixa ligar a mídia com o carro desligado. E é basicamente isso, meus amigos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo mostrando, apresentando bem por cima o Corsinha. Infelizmente, aqui na Opel a gente não tem a liberdade de pegar o carro, dar um rolê e acaba não conseguindo mostrar 100% do carro. Mas claro, já dá para ter uma ideia de como que são os carros por aqui, né? Bom, seguinte, deixa aquele like, comenta. E se você gosta de conteúdo, principalmente aqui das Europa, Não deixa de se inscrever lá no canal Escuderia Garage, que vai ter muito conteúdo que você também vai achar interessante, com toda certeza. Beleza? Te esperamos nos próximos vídeos. Deixa aí o like no vídeo do cara aí, dos carros de garagem, e claro, vai lá no canal também, daquele pulinho. Beleza? Corta essa última parte aí que não foi.